Olá, está no ar MP Cidadão. E na edição de hoje você vai ficar sabendo de que forma o MPRJ está abraçando a causa da sustentabilidade. Você também vai ficar por dentro das principais notícias do Ministério Público, diretamente da Coordenadoria de Comunicação Social, a CODECOM, no quadro Minuto MPRJ. E aqui no estúdio, nós vamos falar sobre a atuação das promotorias de justiça junto à Auditoria Militar. Está no ar para todo o Brasil, MP Cidadão, o Ministério Público mais perto de você. E você vai ver agora como o MPRJ está contribuindo com a questão ambiental. Acompanhe. O Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro está completando um ano de implementação do projeto de coleta de papéis para reciclagem. Nesse período, a Comissão Permanente de Avaliação de Documentos do MPRJ descartou mais de 3.300 caixas arquivo, o que equivale a 508 metros lineares de documentos. No total, mais de 14 toneladas de papel que estavam sob a custódia da gerência de arquivo se transformaram em fonte de renda para os associados da Ecoponto, cooperativa de catadores que assinou um termo de compromisso com o MPRJ para reciclar toda essa papelada sem custo para a instituição. Essa atitude gera uma economia de mais de 1 milhão de litros de água, 290 árvores, 51 megawatt-hora de energia e 30 litros de petróleo. Se não tivéssemos esse projeto de reciclagem, essas 14 mil toneladas estariam indo para o rejeito comum, que não só oneraria a todo o processo de coleta da Conlurb, né, da Prefeitura do Rio de Janeiro, quanto isso estaria fadado aí para um lixão, para um aterro sanitário. O descarte desse material não é simples. Tem todo um protocolo que precisa ser cumprido antes de liberar essa papelada toda para a cooperativa de reciclagem. Com o seu prazo de guarda devidamente vencido, a listagem com a relação de cada um desses documentos passa pela Comissão Permanente de Avaliação de Documentos do Ministério Público, é publicada no Diário Oficial e na intranet, para que todos os setores do MP tenham ciência do descarte. E se não houver oposição, aí sim, vai tudo para reciclagem. Mas o trabalho dos profissionais de arquivologia do MP não para por aí. Um representante da agência de arquivo vai até a cooperativa para acompanhar a pesagem desse material, a separação do material em plástico, papel branco, papel colorido, papelão, e também a descaracterização do documento, que é para justamente comprovar que aqueles documentos vão resguardar o sigilo daqueles documentos. Além do caráter sustentável dessa iniciativa, que conta com o apoio do Núcleo de Sustentabilidade do MPRJ, o descarte é essencial para as atividades da gerência de arquivo, porque permite a liberação de espaço no prédio que abriga o arquivo do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro. Esse tipo de atitude, o meio ambiente agradece. Veja agora as principais notícias do Ministério Público diretamente da Coordenadoria de Comunicação Social, a CODECOM, no quadro Minuto MPRJ. É com você, Renata Leonardo. Olá, José Fernandes. Vamos conferir as principais notícias do site do MPRJ? O Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, por meio do Centro de Apoio Operacional das Promotorias da Infância e da Juventude, participou da 10ª Caminhada pela Adoção na Praia de Copacabana. O evento reuniu famílias, autoridades, grupos de adoção e habilitados à adoção para dar mais visibilidade ao tema e propor a agilização dos processos. E para finalizar, Zé, o Grupo de Atuação Especializada em Segurança Pública, o GAESP, do MPRJ, realizou audiência pública para discutir o balanço do Carnaval 2019. O encontro contou com a presença de representantes dos órgãos públicos, da sociedade civil e das associações de blocos de rua. Na ocasião, foram discutidos pontos positivos e negativos do Carnaval de 2019 e de que maneira a organização da festa pode ser aperfeiçoada para o Carnaval de 2020. A audiência faz parte dos compromissos firmados entre o MPRJ e os órgãos públicos em protocolos de intenções que foram assinados lá no início do ano.
E por hoje é só, José Fernandes, mas no site do MPRJ tem mais. Acesse www.mprj.mp.br. Até a próxima edição do nosso Minuto MPRJ. Obrigado, Renata. E agora a gente vai fazer um pequeno intervalo, mas você não saia daí porque o MP Cidadão volta em um minuto. E nós estamos de volta com o nosso MP Cidadão e o nosso bloco de entrevistas com os convidados Paulo Roberto Melo Cunha Júnior e Décio Luiz Alonso Gomes, eles que são titulares, respectivamente, da 2ª e 3ª Promotoria de Justiça que atua junto à Auditoria Militar. As Promotorias de Justiça junto à Auditoria de Justiça Militar possuem atribuição para oficiar em inquéritos policiais militares, sindicâncias, averiguações, peças de informação e processos nos quais se apuram ou se imputam prática de crimes de natureza militar. Eu queria começar com o Dr. Paulo. Dr. Paulo, o que é exatamente a Justiça Militar? Bom, a gente tem no âmbito federal, a Constituição da República prevê a existência da Justiça Militar, que vai atuar junto às Forças Armadas na investigação e no processamento, no julgamento dos crimes praticados por militares das Forças Armadas. Isso é replicado, né, na Justiça Estadual e faz com que, no âmbito estadual, exista a Auditoria de Justiça Militar e o Ministério Público, junto à Auditoria de Justiça Militar, que vai investigar e processar os crimes praticados pelos militares estaduais, que, no caso, são os policiais militares e os bombeiros militares. É um reflexo da estrutura federal no nível estadual. Doutor Décio, em que circunstâncias a gente pode atribuir a um militar a prática de um crime militar? Eu pergunto isso porque é o seguinte, quando ele está sem farda, né, ele pode eventualmente cometer um delito, né, e quem é responsável por processar esse policial? Na verdade, a gente não tem como responder isso sem fugir muito do juridiquês. A configuração do que a gente chama de crime militar, ele depende de uma norma de adequação típica, que é o artigo 9º do Código Penal Militar. Antigamente, até 2017, a gente tinha o crime militar próprio e o crime militar impróprio. Próprio eram aqueles que só tinham previsão no Código Penal Militar, que são basicamente os crimes de caserna, então abandono de posto, descumprimento de missão, motim, subordinação, e os crimes militares impróprios, que tinham previsão no Código Penal Militar e também na legislação comum. Estupro, roubo, concussão, corrupção, etc. A partir de 2017, com a reforma pontual que houve, criaram uma terceira espécie de crime militar, que são os chamados crimes militares por extensão, que são os crimes militares, na forma do artigo 9º do CPM, mas que não têm previsão no Código Penal Militar. Então, crimes contra a licitação, lavagem de dinheiro, desde que praticados por policiais militares, ou bombeiros militares, ou membros das Forças Armadas, nas condições do artigo 9º do CPM, vão ser julgados na Auditoria Militar. E aí, existe um primeiro dado que é bastante importante ser trabalhado, que passa pela sua pergunta, que é quem é o responsável pela investigação disso. Né? Ao contrário do que acontece com os crimes comuns, que a gente tem aquela notícia comum de que a Polícia Civil é encarregada de processar, de investigar, né? Nós temos como primeira resposta que um encarregado, né? Na verdade, um superior hierárquico do militar é que vai ser o responsável pela investigação. Um dado que é sensível e diz respeito muito à nossa atuação aqui no Rio de Janeiro é que, a partir da condenação do caso Favela Nova Brasília, no Tribunal Interamericano de Direitos Humanos, ficou estabelecido um comando internacional direto para que o Ministério Público atue na investigação, e o Paulo vai poder falar disso melhor, na investigação direta dos crimes praticados por policiais, né, para afastar aquela ideia de corporativismo, de proteção, de autoproteção, né, na ideia de que a polícia, que investiga para a polícia, não investiga nada. Então, em determinados casos, principalmente aqueles de grave violação de direitos humanos, nós temos a ideia de que o Ministério Público assume diretamente essa investigação por esforço próprio e conduz o trabalho de persecução penal na fase inicial. Doutor Paulo, e como é que funciona esse processamento ou essa investigação? Ela anda conjuntamente com a Polícia Militar? Ordinariamente, né, a ideia do legislador era que as próprias corporações investigassem. Então, você tem a Corregedoria Interna da Polícia Militar, você tem a Corregedoria Interna do Bombeiro, e como o Dr. Décio ressaltou muito bem, o poder
fiscalizador e de instaurar um inquérito é sempre da autoridade hierarquicamente superior. Então, se eu faço parte do efetivo de um batalhão e pratico um crime, em tese, quem tem autoridade para instaurar um inquérito e investigar é o comandante desse batalhão. Obviamente que o tempo complexifica a situação. Depois de 88, o Ministério Público recebeu a atribuição de controle externo da atividade policial. Existe, como também o Dr. Décio muito bem lembrou, o Brasil foi condenado na Corte Interamericana de Direitos Humanos e uma das determinações da Corte é que todas as investigações envolvendo crimes praticados por agentes do Estado tivessem uma apuração independente, ou seja, você ter uma investigação que não venha da própria instituição a qual o investigado faz parte. Então, o que a gente procura é acompanhar próximo, né, as investigações e, em determinadas circunstâncias, como do FUSPOM, por exemplo, que acabou envolvendo oficiais que faziam parte do Estado-Maior-Geral, do comando da corporação, nós requisitávamos os inquéritos instauramos um PIC, que a gente chama, Procedimento Investigatório Criminal, que é o próprio Ministério Público que passa a investigar, meio que afastando momentaneamente a instituição que está sendo investigada. E só para fazer referência, né, a gente já identificou determinadas situações, como aquela da Operação Ave de Rapina, em que havia instauração de investigação formal, né, então havia instauração do inquérito policial militar, como forma de mascarar a atuação do organismo criminoso. Né? Então, o superior hierárquico, que era o comandante da unidade, instaurava o inquérito, elegia bodes expiatórios, conduzia aquela investigação para dar resposta à sociedade, quando, na verdade, ele próprio e subordinados próximos a ele participavam do esquema criminoso. Nesse caso, é extremamente importante que o Ministério Público assuma essa investigação ou que um órgão externo, diferente da polícia, diferente de quem normalmente teria o poder de investigação, assuma essa investigação para que ela possa ser conduzida. Olha, o programa está muito bacana, gente. Nós vamos ter que fazer um pequeno intervalo, mas você não sai daí porque está muito legal mesmo. Até já. E nós estamos de volta com o nosso MP Cidadão. E no bloco anterior, eu interrompi aqui o Dr. Décio, a gente está comentando aqui, discutindo, né, sobre a participação do Ministério Público em questões relacionadas a infrações e crimes da alçada e da competência militar. Né? Dr. Décio, é muito difícil a atuação do Ministério Público dentro de uma estrutura que é bastante corporativista? Nós temos informalmente uma classificação bastante curiosa. Há quem sustente que nós temos dois tipos de crimes militares, né? O crime de sujeito homem, numa linguagem popular, o crime de polícia e o crime venal. Né? O de sujeito homem geralmente são aqueles que envolvem agressões, lesões corporais, etc., que por conta da chamada criminologia do desvio policial, eles são entendidos como um fenômeno natural da atividade policial. Né? Estudos internacionais falam da chamada síndrome de Dirty Harry, né? Aquele famoso personagem de Clint Eastwood, que emprega a violência de maneira generalizada como um instrumento de realização de uma finalidade legítima, que é o cumprimento da lei. Em contrapartida, isso é bem aceito. Né? Em contrapartida, os crimes venais, os crimes que envolvem desvio de dinheiro, qualquer tipo de corrupção, etc., são mal recepcionados, pelo menos não são festejados abertamente. Né? Então, a gente já entra em investigações e em processos com essa realidade. A gente tem a ideia de que, se tratando de um crime de violência policial, a repercussão perante o Conselho vai ser uma, e se tratando de um crime que envolva qualquer aspecto patrimonial, a repercussão é outra. Tem um caso bastante curioso de um oficial que foi fazer um curso especial, um daqueles cursos de unidades especiais, e que se lesionou completamente, né? Foi lesionado, na verdade, completamente. E aí ele foi desligado do curso e, imediatamente, junto com outras pessoas, procurou o Ministério Público e relatou o que aconteceu, que tinha sido agredido reiteradas vezes, etc. E é um caso bastante singular, porque ele foi agredido por nadadeiras. Né? Então, ele tinha aquelas chamadas lesões por assinatura. E aí, posteriormente, ele regressou a esse curso,
né? Aparentemente foi feita uma composição lá entre eles e quando ele foi ouvido em juízo ele negava completamente as lesões, mesmo com a exibição da nádega dele completamente machucada. Então há uma diversão aqui, diversão no sentido de tratamento diverso em relação a esses fatos e a uma expectativa social que nem sempre se confirma de um corporativismo bastante forte. Doutor Paulo, assim, as peculiaridades desse universo chamam muita atenção. O que o senhor lembraria assim, de uma coisa assim, interessante? Isso que o doutor Décio está mencionando aí é uma coisa que é bastante forte, assim, né? A forma. Porque, na verdade, você tem que entender que a justiça militar ela se justifica, em tese, porque ela existe uma peculiaridade no universo militar. Então, o sujeito está praticando crimes que envolvem o seu ambiente profissional, normalmente relacionados com a sua função. E aí exigem que quem vai julgá-lo tenha esse conhecimento também. Não seria adequado que só civis julgassem. Mas a gente encontra várias situações desse tipo. Eu tive um caso, por exemplo, em São Gonçalo, de um policial que executou um adolescente e lá pelas tantas, enfim, ele acabou resolvendo confessar que tinha executado e eu fui conversar com ele. E eu falei, mas por que você fez isso e tal? E ele só sabia dizer, doutor, é trabalho de polícia. É trabalho de polícia executar os outros? Ele, doutor, é trabalho de polícia. Então, assim, você percebe como a própria concepção que eles têm da função deles é estranha para nós. E o choque, muitas vezes, que eles têm, isso que o Décio falou, tem total razão, quando eles veem que, ué, isso não pode, não posso bater, não posso, estou sendo processado por isso... Isso é uma coisa que chama muito a nossa atenção. Doutor Décio, é uma coisa meio esquizofrênica, né? Porque a sociedade fica esperando de uma certa monta, né? Que o policial ele aja fora desse regramento que o doutor Paulo está dizendo, né? Aja com violência, com arbitrariedade. Eu me lembro que aqui no Rio de Janeiro teve uma cena de um helicóptero, né? Onde os policiais alvejavam as pessoas fugindo, né? Isso deve causar uma esquizofrenia na cabeça do policial, né? Na verdade, o que causa é um desespero nosso na imputação e na sustentação disso em juízo, né? Porque é extremamente difícil convencer o acusado de que ele agiu de forma incorreta, o conselho de que aquilo não é adequado e, você apontou muito bem, a sociedade de que aquilo não pode ser aceito, né? Eu lembro, enfim, com medo de fugir da pauta, mas eu lembro das exibições em cinema de Tropa de Elite 1, né? Nos momentos de agressão policial, a plateia aplaudia. Né? Só que tem um detalhe, isso costuma ser bem aceito quando o violado, o lesado, ele é um desconhecido, ele é um terceiro. Né? Quando a violência policial nos atinge, nós pisamos no freio e exigimos a intervenção imediata do Ministério Público. A gente vive num contexto meio esquizofrênico, como você falou, em que as coisas elas são certas se elas derem certo. O que eu quero dizer com isso? Se o sujeito bate, tortura, mata, pinta os canecos, mas ele faz isso e prende um traficante ou faz isso com as pessoas que ele tem autorização social para fazer isso, isso não vai vir à tona, vai ser entendido como agiu outros métodos, vão fingir que não viram e ele vai ser até elogiado. Se ele mata, tortura, espanca a pessoa errada, ou seja, alguém que tem alguma conexão mais elevada na sociedade ou faz parte da opinião pública, vamos dizer assim, aí aquilo vai estar errado. Então, assim, a gente tem... O policial, ele vive com essa perplexidade. Ele não tem certeza se o que ele faz vai ser aplaudido ou não. Depende do resultado que ele conseguir obter. E uma das coisas que a gente aprende, né, convivendo com eles, são grandes filósofos. Porque a gente ouviu uma frase uma vez que eu nunca mais esqueci. É o famoso, tá errado, mas tá certo. Isso aí, doutor, bateu no fulano, tá errado, mas tá certo. Tem que dar mesmo. Então, assim, não existe polícia melhor que a sociedade que ela serve, né? Então, assim, a gente tem que, no lidar com a polícia militar, a gente começa meio que um espelho para a nossa própria sociedade, né? Então, essa esquizofrenia de o policial pode matar, pode agredir, desde que ele faça em quem de direito e corretamente... É uma das situações mais difíceis para nós e para o próprio policial. Só para finalizar, doutor Paulo, a incidência de problemas psiquiátricos e psicanalíticos dentro altíssima, das polícias é muito grande, né? Não, a gente percebe na convivência, até tem uma questão que vem surgindo agora, e a doutora Alana, na primeira promotoria de justiça, tem se
enfim, se atentado a isso, são questões relacionadas a assédio moral na corporação, assédio sexual, quer dizer, policiais que não têm mais condição de suportar, primeiro, o estresse diário, as cobranças diárias. Dentro da corporação existe uma cultura de virilidade, de machismo, de que o policial não tem problema, não pode ficar abalado, ele é um guerreiro, ele tem que, né, enfrentar tudo. Então, quer dizer, as condições de saúde do policial militar no Estado do Rio de Janeiro são as piores possíveis. Bom, gente, com essa fala aqui do Dr. Paulo, a gente espera ter contribuído bastante aí com várias curiosidades, várias coisas importantes que a gente tem sobre o tema, né? Mas, infelizmente, o MP Cidadão de hoje fica por aqui. Eu agradeço mais uma vez a presença dos nossos convidados, os promotores de justiça Paulo Roberto Melo Cunha Júnior e Décio Luiz Alonso Gomes, titulares respectivamente da 2ª e 3ª Promotorias de Justiça que atuam junto à Auditoria Militar. E você também pode acompanhar o nosso programa através das nossas redes sociais e mandar suas críticas e sugestões para o nosso e-mail que está aparecendo aí na base do seu vídeo. E a gente se encontra na próxima semana com a 2ª parte desse programa muito interessante que nós fizemos hoje. Um grande abraço e até lá!